escalou o marcador, arrumou pro pé esquerdo, toca na frente, olha a chance, gol! É do Santo André Samuel Amaral! Aos 6 minutos do segundo tempo, o lançamento... pela direita, vai girando, vai buscando espaços a equipe do Canaã, bom passe pelo meio agora, o domínio do Matheus Kelvin, curtinha a bola na frente, a bola aberta na esquerda com Caio da Ajuda, faz o cruzamento, ela desvia e escanteio. Futebol brasileiro, sem falta, sem falta, Samuel avança, boa enfiada para quem vem de trás, é o Rafael, caiu, Pablo, o árbitro parou. Os cortou, rebote da Lusa, Marques ajeita, vai carregando, perdeu o contato com a bola. E aí tem falta na saída de jogo do Santo André, foi atingido Samuel. Samuel Amaral vai de pé esquerdo, levantou na área, ele que tentou o cabeceio, passou por ela. Volta com o Samuel, faz o giro bem demais, escapa legal, tocou com o Eric, levou. Gol! Samuel matou no peito. Cleiton, não tem medo, Canaã. Retoma a bola, Samuel tenta escapar, escapa bem, é liso Samuel, já pediu a passagem do Will, tenta jogar lá no vazio, estica todo o corpo, vai no carrinho, Gustavo Silva não deixa a bola passar. A sobra fica com o quadrado, Marcos Vinícius, aí chegou a marcação tirando Samuel Amaral, chegou chutando tudo e mais um pouco. Pedro Igor, desarmado, centroavante Lucas. E aí acaba fazendo a falta, falta para o Canaã Esporte Clube da Bahia, da cidade de Ilha. Se apresenta para o jogo vertical, toca no meio de novo com Samuel Amaral. Já foi avisado que tem gente na direita pedindo, ele dá o toque, Felipe Oliveira. Deu passe mais à frente, a devolução não saiu lá perfeita. A gente vai brigar pela posse de bola, o Varley. Acabou perdendo o Santo André, tem a posse de bola na sua defesa. Edton tocando no meio. Foi puxado pela camisa, né? Samuel Amaral, eu sou de Salvador e jogo de volante, tenho 19 anos.